Boa noite a todos os presentes, boa noite seus vereadores, boa noite funcionários dessa casa, todos que nos assistem pelas redes sociais e todos que nos ouvem pela 103 FM. Representando o povo de Itaperuna e com a proteção de Deus, dou por iniciado os trabalhos da presente reunião. Solicito o vereador Sinei que realize a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Quero comentar a todos aqui. João 3,16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas que tenha vida eterna. Fiquem todos com Deus. Ainda de pé, vamos entoar o hino nacional e o hino de Itaperuna. Oh.
solicito da segunda secretária que proceda a leitura da ata da reunião anterior. Boa noite. Ata da 22ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna. Legislatura 2021-2024, realizada em 26 de abril de 2023. Aos 26 dias do mês de abril do ano de 2023, às 18h30, com a presença dos seguintes vereadores: Paulo César da Silva, digno presidente do Legislativo; Carlos Assis Eufrásio, digno vice-presidente; Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, digno primeiro secretário; e Cristiane de Oliveira Raposo, digna segunda secretária; Adenilson da Silva Zacarias, Ademir Cunha Peçanha, Alailton Pontes de Souza, Antônio Pedro Rosa, Francinei Luiz de França, Glauber Pessoa Bastos, Keila Maria Prudência dos Santos, Jefferson Ferreira e Cinei dos Santos Menezes. Portanto, 13 vereadores, realizou-se a 22ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024. Registrada a presença dos ex-vereadores José Figueiredo Camacho e Veranil Lacerda, feita a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente solicitou ao vereador Cinei dos Santos Menezes que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Em ato contínuo, o presidente solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do vereador Ademir Cunha Peçanha, indicação número 96/2023, solicitando ao prefeito que faça uma nova rede de tratamento de água e realize assim que possível a construção de uma nova caixa d'água na localidade de Aré; do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, processo número 210/23, encaminhando ofício PRS-SSE-CGC-2834/2023, comunicando parecer prévio favorável com ressalvas e determinações sobre as contas do governo do chefe do Poder Executivo desse município, precisamente quanto ao tesoureiro, referente ao ano de 2015, da Secretaria Municipal de Saúde, processo número 196/23, solicitando a cessão do espaço do plenário para prestação de contas no dia 4 de maio do corrente ano, a partir de 9h30, da Secretaria Municipal de Educação, processo número 208/23, encaminhando ofício gabinete CEMED número 01/23, solicitando autorização para o uso do plenário desta casa para o evento de premiação do concurso municipal de poema e redação, dia 20 de junho do corrente ano, terça-feira, às 19h. Do Sindicato dos Funcionários e Servidores Públicos do município de Itaperuna, processo número 197/23, solicitando reajuste anual com base no artigo 37º da Constituição Federal, inciso 1 do artigo 91 da Lei Orgânica do município, e solicita ainda que seja concedido fala na tribuna desta Casa de Lei. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Em ato contínuo, solicitou o primeiro secretário que verificasse se havia vereador inscrito para as breves comunicações, fazendo uso da palavra os seguintes vereadores: Jefferson Ferreira, Francinei Luiz de França, Cristiane de Oliveira Raposo. Não havendo mais vereador que quisesse fazer uso da palavra, passou os trabalhos para a ordem do dia. Em única discussão, foi aprovado por unanimidade de votos, na forma do artigo 154 do Regimento Interno, as proposições lidas no expediente, bem como a concessão do uso da palavra ao Sindicato dos Funcionários e Servidores Públicos do município de Itaperuna, através do seu presidente, em data a ser marcada pelo presidente. E ainda as sessões do plenário para as Secretarias Municipal de Saúde para a prestação de contas do Conselho de Saúde, no dia 4 de maio do corrente ano, a partir de 9h30, e para a premiação do concurso municipal de poema em redação no dia 20 de junho do corrente ano, terça-feira, às 19h, a ser realizada pela Secretaria Municipal de Educação. Quanto aos processos do Tribunal de Contas, comunicado a aprovação das contas do tesoureiro referente ao exercício de 2015, foi dado ciência ao plenário. Não havendo mais nada a deliberar, o senhor presidente cerrou a ordem do dia. Logo após, concedeu a palavra aos senhores vereadores nas explicações pessoais. Em ato contínuo, o presidente agradeceu a presença de todos, deu por finalizado os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o dia 3 de maio do corrente ano, no horário regimental,
considerando o feriado nacional do Dia do Trabalhador na segunda-feira. Nada mais havendo a tratar, eu, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral, digitei e subscrevo a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação, seus vereadores, que a própria permaneça como estão. Aprovado. Solicito do primeiro secretário que proceda à leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Boa noite a todos. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a 23ª sessão ordinária do dia 3 de maio de 2023. Expediente, moção de aplausos número 98 de 2023, de autoria do vereador Francinei Luiz de França. Moção de aplausos 100 de 2023, de autoria do vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Requerimento número 99 de 2023, de autoria do vereador Glauber Pessoa Bastos. Indicação número 97 de 2023, de autoria do vereador Jefferson Ferreira. Indicação número 101 de 2023, de autoria do vereador Francinei Luiz de França. Gabinete da Presidência da Câmara Municipal de Itaperuna, quarta-feira, 3 de maio de 2023. Paulo César da Silva, presidente. Marco Alexandre Finamor Rodrigues, primeiro secretário. Pauta para a 24ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 8 de maio de 2023, no horário regimental. Expediente normal, proposições de diversos vereadores. Matéria em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 3 de maio de 2023. Solicito o primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações. Com a palavra o vereador Antônio Pedro Zoreia de Raposo. Boa noite, presidente. Boa noite, amigos vereadores que compõem a mesa. Boa noite a todos os amigos vereadores que estão aqui. A todo o plenário, né, todos os funcionários da Câmara, a todos que nos ouvem e nos assistem pelas redes sociais, meu boa noite. Hoje eu gostaria de fazer uma indicação a pedido da diretora Luciana, do Colégio Estadual Dr. José Basto França, em Raposo. Eu estive lá semana passada com ela e ela estava falando que tem passado algumas motos perto do colégio e em alta velocidade, correndo um pouco. E a gente sempre fala, o vereador França e os outros vereadores aqui estão sempre falando também, a coisa que a gente nem gosta, né? E a instalação de lombada, de quebra-mola, mas infelizmente, né, vereador Jefim? A gente tem que fazer esses pedidos porque as pessoas não respeitam, né, a velocidade, o limite de velocidade dentro da cidade e estão passando um pouco do limite. E aí a diretora me pediu para que a gente pudesse instalar ali dois quebra-molas, né, duas lombadas ali na Avenida Itamar Basso França, no distrito de Raposo. Aí estou aqui hoje fazendo essa indicação para o nosso prefeito Alfredão, nosso vice Neel, o secretário Demuth, nosso amigo Davi, né, junto ali com o Alexandre, secretário de obra, que mexe com asfalto, que se pudesse agilizar isso ali para a gente. E também a gente já fez outros pedidos para outro lugar e ainda não foram atendidos. E aí a gente está também lembrando aqui os nossos amigos aí, secretário, né, para que pudesse, de repente, fazer esses pedidos dessas lombadas, desses quebra-mola, que é de necessidade, de bastante utilidade ali, infelizmente precisa ser implantado. E outra coisa que eu gostaria de estar falando aqui é agradecer. Agradecer ao nosso prefeito Alfredão, vice Neel, a secretária de Agricultura, Vivi Dentista, pelo patrulhamento que eles estão fazendo no nosso distrito. Estão
trabalhando, fazendo um trabalho bonito ali no nosso distrito. Então, às vezes a gente sobe aqui em cima, a gente pede a secretária, pede cada secretário, mas também a gente agradece aqui. E hoje eu estou aqui agradecendo ali o Vinícius, o Sebastião, o Tanzin, que faz parte da equipe ali, e estão fazendo um trabalho bacana ali no distrito de Raposo. Então, hoje eu estou subindo aqui para agradecer a nossa secretária Vivi, junto com o nosso prefeito Alfredão e o nosso vice Nel, né? E agradeço aí, presidente, pela minha fala. Com a palavra, o vereador Adenilson da Silva Zacarias. Boa noite a todos, boa noite à mesa, boa noite, presidente, boa noite aos amigos aí, vereadores todos, os presentes, sejam todos bem-vindos. Boa noite a vocês que nos acompanham pelas redes sociais. Presidente, estou passando por aqui, neste momento, fazendo uso para fazer aqui, primeiramente, alguns agradecimentos. Registrar que no dia 1º de maio, o vereador esteve presente a uma partida de futebol na quadra, antiga quadra da SEAB, a pioneira, a primeira quadra ali no anexo da UBS SEAB, também anexo ao CAPES AD, E aí a gente pôde ali comemorar o Dia do Trabalho. Parabéns a nós, todos vocês, trabalhadores. Parabéns, eu estendo aí os meus cumprimentos a todos vocês que ganham seu dia de aço e carvão. Que bom, que dignidade poder ser visto como servidor, como homem do trabalho. Graças a Deus. E quero agradecer neste momento a todos os times que ali estiveram, uniformizados, onde também foi servido um delicioso café da manhã, uma forma bastante acolhedora de comemorar o Dia do Trabalho, um ambiente aberto, onde a comunidade pôde participar, os meninos do Beco da Baiana. Quero agradecer a todos os jovens que se predispuseram a estar ali, e agradecer aqui ao time do Bangu, o time do Lucas Lopes, grande barbeiro da Maria Luísa do Amaral. O Lucas é um menino legal que está lá, que tem seu time e que se coloca à disposição. O time do Aldo, o time do Eniston. E assim, somente agradecer. Foi uma partida linda, mas eu me sinto realmente ali acolhido naquela comunidade bonita, onde os jovens descem para fazer uso daquele espaço. O espaço é deles. E depois utilizaram a praça, como espaço de manifestação, comemorando ali alegremente. O respeito foi a mola mestra. E o vereador ali se fez presente em nome das famílias daquele bairro. Também quero, presidente, falar um pouquinho sobre a poda de árvores. Quero lembrar a secretaria do momento propício chegando para as podas das árvores. E quando o vereador pede lá pela SEAB, pede também por toda a extensão dessa cidade, Itaperuna. Em especial, eu falo na SEAB, mas tantos pontos, a gente encontra aí tantas árvores, nesse período, árvores que tomaram realmente uma proporção excedente. E eu peço aí à secretaria que possa proporcionar a poda das árvores lá na Dimpina Pereira Schuarte, também em toda a extensão do Valão Porto Alegre. Também peço a limpeza do Valão Porto Alegre e, da mesma forma, a limpeza do Valão da Boa Fortuna. Estive passeando ali, a Boa Fortuna está à deriva, As ruas são horríveis, eu posso citar, inclusive, a Edith da Conceição, a Joaquim Nabuco, As ruas são à deriva. Tudo aquilo que a gente pede, a gente tem que pedir também de maneira coletiva, Eu estou feliz, a SEAB está se tornando um grande canteiro de obras, mas nós estamos aguardando esse executivo que vai levar também o asfalto e a dignidade à Vinhosa, ao São Mateus, vai levar a Capelinha, vai levar o Surubi, então toda a extensão, o bairro Niterói, o aeroporto, toda a extensão também vai receber essa dignidade. Estou feliz, mais uma rua asfaltada essa semana no bairro SEAB. Vereador estava lá, na rua Deputado Álvaro Bastos, comemorando com a comunidade, tomando café em meio ao asfalto. Que delícia! O povo está feliz, Também fizemos mais um bloco da José Pereira de Medeiros, aquela rua extensa que pega lá o Colégio Francisco de Matos Ligiero. Isso é sim motivo de comemoração, porque a gente se empenha,
né? A gente vai ao executivo, a gente dá a nossa cara a bater e a gente está na rua, ouvindo o povo, caminhando, né? Pedindo também aqui na oportunidade pela parte alta da SEAB e de todos os bairros, mas eu preciso que a coisa aconteça. Por hora, presidente, é só. Quero reforçar com o Alexandre lá, meu, nosso querido, que eu fiz um pedido, isso é importante, há algum tempo, um quebra-molas em frente ao CAPES AD. Eu preciso ser atendido ali. Há quem diga, eu não gosto de quebra-molas, mas em muitas vezes não é uma questão de querer ou de gostar, é uma questão de cuidado. Nós temos ali pacientes atendidos pela saúde mental. E aquele trecho ali, onde se encontra o CAPES AD, é uma via de perigo. Eu já apresentei aqui, tá? Indicação, eu já fiz um pedido e eu reforço. Ali nós precisamos urgentemente de uma lombada, de um quebra-molas. E aí eu peço aqui, antes que a coisa se torne pior, mas eu tenho convicção, seremos atendidos. Por hora é só. Com a palavra o vereador Glauber. Boa noite, presidente, boa noite, mesa, colegas vereadores, imprensa, público, todos que nos acompanham pela rádio, que todos estão presentes aqui, em nome da amiga Nelma e da Lúcia, cumprimento a todos que estão no plenário, um abraço, uma boa noite a todos. Presidente, estamos chegando aí, já chegamos no mês de maio, mês do trabalhador e mês também das mães, recebi aqui esse caderno aqui bem bonito, das mães, do programa Relatos de Mães, da minha amiga Jéssica, e com um recado, um bilhete muito importante para dar ênfase ao mês de maio, mês das mães, e dizer da importância de estarmos atentos a políticas públicas para as mulheres, combater as gravidez precoce, a violência obstétrica e a luta pelo protagonismo e empoderamento feminino, pois as mulheres têm muita importância na construção e existência da humanidade. Jéssica Barbosa está aqui, seu bilhete foi lido, bacana. Continua nessa luta, ela que também iniciou o projeto Furtacor, Maio Furtacor, que é em prol aí da saúde mental materna. E vamos estar aqui falando, sim, Jéssica, sempre das mães, dos projetos, pedir ao posto de saúde que fizer lá a atenção ao mês de maio das mães, para convidar também os vereadores para estarmos lá. É muito importante darmos essa atenção no mês de maio. E, presidente, a população tem acompanhado um pouco do nosso trabalho, tem visto que nós temos circulado em diversas regiões da cidade. Semana passada eu estive na Boa Fortuna, estive também na SEAB, há um pouco mais atrás estive no distrito de Boa Ventura, e hoje fui acompanhado do 14º vereador dessa casa, que é o nosso amigo Jefinho, enfermeiro, suplente de vereador, que se faz presente no plenário. Circulei por boa parte da parte alta aqui do morro do centro, né? Ali o morro da Pedra Branca, o morro do Horto, Marca Tempo, Castelo, toda a região que nós, Morro Vermelho, e frequentamos ali várias ruas, vielas, becos, e pudemos reparar ali algumas necessidades que se fazem presentes, principalmente ali na rua Amadeu Tinoco de Lacerda, na parte alta, o mato está muito alto. Pedi à secretaria competente para dar uma passada lá. Também estivemos na escola Elzo Galvão, vereador Elzo Galvão, fomos recebidos pela diretora Luciene, e aqui eu gostaria de fazer um parênteses, que os funcionários daquela escola, um carinho muito grande, não só conosco, mas com as crianças, todas as professoras, serventes, porteiro, portaria, a higienização da escola está muito boa, a parte pedagógica, nós visitamos também a direção, visitamos todas as salas de aula, todas com ventilação, ar-condicionado, ali está precisando somente uma atenção de um muro que está cedendo na escola, pedi atenção aqui da Secretaria de Educação, e também de uma faixa de pedestre, de Aldemute, que a diretora e as professoras ali nos solicitou uma faixa de pedestre em frente à escola ali do vereador Elzo Galvão. Fiquei muito feliz de visitar aquela escola, muito mesmo, assim, as pessoas que trabalham ali têm muito carinho, muita atenção, ficamos muito satisfeitos. Visitamos também a UBS do Horto, onde nós tivemos ali a oportunidade de conversar com os funcionários, as pessoas que lá trabalham. Também visitamos a Escola São José, e o que nos chamou a atenção na Escola São José, né, Jefinho, é a questão
da cobertura daquela quadra. Antigamente tinha ali uma atividade física gratuita, as pessoas faziam zumba, diversas atividades ali físicas naquela quadra, e está precisando cobrir ali e voltar com a atividade física também. Também estivemos ali na casa da dona Georgette, ela é moradora onde o barranco ali cedeu, e está precisando que a Defesa Civil faça ali um empenho, um trabalho ali para um muro de contenção. A Secretaria de Planejamento já está agindo, a gente está sabendo, mas os moradores cobraram a gente ali essa questão do muro de contenção. E a dona Georgette, que ela mora ali, está pagando aluguel, teve que sair da sua própria casa. Também pedimos, visitamos também a capela mortuária, que está precisando ser reativada, está ali uma infiltração, algumas questões ali que precisam ser atendidas ali para atender a comunidade, para que eles possam velar os seus entes queridos. Também algumas operações tapa-buraco, que teve no morro, nós acompanhamos, estivemos lá presente, principalmente ali perto do CRAS, onde também nós visitamos, acompanhamos ali o trabalho que vem sendo feito. Então, um breve resumo da nossa visita ao morro da parte central da cidade, Morro da Pedra Branca, Morro do Horto, Morro Marcatempo, Castelo, toda essa região que foi visitada hoje pelo vereador Glauber, acompanhado do suplente de vereador, Jefinho, enfermeiro, que estava conosco ali acompanhando toda essa visita. Agradeço o carinho de toda a comunidade que nos acolheu e nos recebeu. Sei aqui que diversas vezes vereadores e vereadoras já pediram, já fizeram solicitações algumas dessas que eu citei aqui. E o que vale a pena dizer é que o morro tem gente ali de muito carinho, gente com muita... a que acredita no nosso trabalho, e nós vamos pedir e reforçar cada pedido desse para as secretarias competentes, e vamos reforçar também todo o carinho que nós recebemos, tanto da escola, quanto da UBS, quanto do CRAS, quanto da Escola São José, do Elso Galvão, que nós vamos tentar retribuir, trabalhando muito para melhorar a qualidade de vida de vocês. Apenas isso, presidente, obrigado, uma boa noite a todos. Com a palavra, o vereador Ademir Peçanha. Senhor presidente, mesas diretoras, vereadores, pessoas que usam com sua presença, funcionários dessa casa. Senhor presidente, que me traz essa tribuna hoje? Eu estive hoje em Nossa Senhora da Penha, num velório lá, e conversei com alguém, alguns moradores lá da Penha hoje, e então, veja bem, Aré hoje tem uma torre da TIM, serve o cruzamento ali, tem telefone. São Pedro de Paraíso tem uma torre da TIM, serve o cimento. E falaram que, quando estava colocando aquela torre, que ia ter o sinal lá na Penha. Então, eu queria fazer hoje uma reivindicação, ou uma indicação à operadora TIM, no sentido dela estudar as condições de colocar uma torre no distrito Nossa Senhora da Penha, que é um distrito hoje que movimentado, sábado, domingo, vai muita gente lá pescar, e não tem telefone. E também quero fazer a própria Vivo também, a operadora Vivo, que ela estuda a possibilidade de colocar uma torre lá, ou uma repetidora. A TIM pode colocar uma repetidora lá na Penha. O pessoal não tem telefone lá. Às vezes um pedacinho pega, outro pega, não pega. Então ninguém entendeu. Hoje ninguém pode ficar sem telefone mais. Telefone hoje é o maior meio de comunicação e mais barato que nós temos no mundo. Você fala qualquer lugar, e você ir com R$80 por mês, você fala o mês todo. Entendeu, senhor presidente? E quero também fazer uma reivindicação, pedir ao prefeito Alfredão e o secretário de obra estudar condições de possibilidade de fazer uma tapa-buraco no Aré, porque está muito buracado, e o Alexandre ficou de fazer, mas não pôde. Chegou uma hora que não tem mais jeito, tem que ser feito um tapa-buraco lá, porque não está dando para chegar e entrar lá dentro do Aré. Amanhã cedo eu vou lá na obra também conversar com o secretário, pedir ele para encarecidamente fazer, e o prefeito. E também pedi à secretária de Agricultura para mandar patrolar a estrada de Frecheira, que sai lá em São Pedro, está muito ruim, e colocar as manilhas que já estão lá no local. Não pôde colocar no período da chuva, porque muita chuva, valão cheio, hoje o valão secou, está baixo. Ela lá colocar aquelas manilhas
porque está fazendo muita falta. Hoje o leite é carregado no caminhão, tanque, e aquele lugar que não precisa da manilha, o caminhão tem que frear, parar, colocar a primeira, e quando o caminhão está cheio, quando meio caminhão de leite é muito difícil. Então eu queria que ela tivesse a paciência, no sapezal as manilhas estão lá, no valão das folhas, no valão do cedro, que ela tivesse a emergência, mandar patrulhar essas estradas e colocar essas manilhas. É só isso, senhor presidente. É, quero aqui hoje, né, parabenizar o nosso prefeito, Alfredão, nosso vice Nel, nosso deputado Murilo Gouveia. É, teve uma grande cavalgada no dia 1º aí, dos trabalhadores, é a 14ª cavalgada, e muitas pessoas foram, ficaram muito felizes do Dia do Trabalhador, e isso já vem há bastante tempo, desde o nosso prefeito Jair Bittencourt, que começou essa cavalgada do trabalhador. Então a gente fica muito alegre, muitas pessoas que estavam ali naquele local. Então tem que parabenizar essa festa, a festa do trabalhador, dia 1º de maio, e o município, com certeza, os cavaleiros, as amazonas, fizeram um grande trabalho ali, ficou muito bonito. Então tem que parabenizar o nosso prefeito Alfredão. E também eu queria fazer de novo, mais uma vez, igual o Ademir pediu, que seja feito, né, o patrulhamento e saibramento da estrada do Cubatão e a estrada do Alto do Moeiro, porque essas estradas não estão com condições de tráfego nessa estrada, e a gente precisa que seja melhorada aquela região ali. Passo o trabalho para a ordem do dia. Indicação 097-2023. Indica a casa para ouvir o plenário que seja encaminhado o excelentíssimo senhor Mauro Azevedo Neto, secretário de Ciência, Tecnologia e Inovação do Estado do Rio de Janeiro, e faça a ampliação da cobertura de telefonia móvel para toda a área rural do município de Itaperuna, a saber, Distrito de Boa Ventura, Córrego da Chica, Patrimônio, Águas Claras e adjacências, Distrito Nossa Senhora da Penha, Distrito de Raposo, área rural, Venâncio, área rural, Retiro, área rural, Avaí, Itajara e demais localidades no entorno da sede de todo o município de Itaperuna. Sala de sessões, 2 de maio de 2023, vereador Jefferson Ferreira. Está em discussão. Com a palavra, vereador Jefferson de Boa Ventura. Boa noite, presidente, colegas vereadores, todos que nos assistem aí pelas redes sociais, Rádio 103, todos os funcionários dessa casa, todo o plenário. Hoje eu venho aqui fazendo esse pedido diretamente aí ao senhor Mauro Azevedo Neto, secretário de Ciência, Tecnologia e Inovação do Estado do Rio de Janeiro, que faça ampliação de cobertura de telefonia móvel. A gente, às vezes, vem de Boa Ventura para Itaperuna e a gente já tem a falha aí na comunicação, não temos a cobertura. E imagina na área rural, né? Em muitos locais, igual Boa Ventura, nós temos lá o Córrego da Chica, que é o vizinho, e não é atendido pela telefonia móvel. Então, que estenda, né, para toda essa área de sombra a comunicação. Por exemplo, aqui Penha também, né, Ademir? Tem esse problema, Ademir já até fez aqui o pedido e fez diretamente a operadora, né, Tim ou Oi. Mas eu acho que é mais objetivo a gente fazer diretamente ao secretário de Tecnologia. Então, que esse pedido chegar até ele, que possa atender toda a área rural. Também aqui, citando aqui Retiro, Marquinhos, e peço que todos os vereadores, se assim desejarem, assinar junto desse pedido para que tenha mais força e realmente seja atendido. Então, por hoje é só, presidente. Está extensivo a todos aí. Continue em discussão. Em votação. Se os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Moção de aprovação número 098-2023.
senhor presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, Paulo César da Silva, eu, vereador Francinei Luiz de França, professor França Bombeiro, venho requerer a Vossa Excelência nos termos do regimento interno desta Casa Legislativa que, após ouvido o plenário, seja concedido ao padre Estevão Lewandowski, saque, paróquio da Igreja São Benedito, no bairro Niterói, em nosso município, moção de aplausos pelos relevantes serviços prestados à nossa comunidade, nesse momento em que completa 40 anos de sacerdócio, boa parte deles à frente daquela igreja matriz, onde se encontra desde 2004. Por ocasião da comemoração pelos 40 anos da paróquia, foi lançado o livro Espiritualidade e Identificação, 40 anos de História, organizado e redigido pela escritora Flora Malta Carpe, e dedicou boa parte das páginas ao padre Estevão, e continua à frente da paróquia. Contando com a anuência dos colegas edis, agradeço antecipadamente. Sala das Sessões, 2 de maio de 2023. Está em discussão. Com a palavra, vereador França. Boa noite a todos e a todas. É um prazer recebê-las e recebê-los essa noite aqui no plenário. Amigos vereadores, presidente, solicito a aprovação dessa solicitação de moção de aplausos. O padre Estevão, ele é bem avesso a homenagens, porém, como Vossa Excelência também o conhece muito bem, é uma pessoa exemplar, como praticamente todos os párocos são, mas o padre Estevão tem uma característica peculiar. É um grande empreendedor. Quem é o fiel da Igreja São Benedito sabe do que e sobre quem estou falando. Então, o padre merece todos os elogios pelos seus 40 anos de sacerdócio, pelo tempo que está à frente da Igreja São Benedito, no bairro Niterói, pela forma que conduz a todos na igreja e pelas obras significativas que trouxeram melhorias, talvez até inimagináveis há alguns anos atrás, pela coragem, dedicação, pelo afinco, pelo carinho com que ele cuida da sua paróquia. Então, está de parabéns o padre Estevão, e eu peço a todos os vereadores a aprovação dessa moção. Continua em discussão. Em votação, seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Indicação número 099/2023. Indica a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado seletivo, senhor prefeito, a seguinte reivindicação: a limpeza do valão que nasce no bairro Cubatão e passa pelo bairro Frigorífico. Sala das Sessões, 3 de maio de 2023. Vereador Glauber Pessoa Bastos. Está em discussão. Em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Moção de aprovação número 010/2023. Vereador infracinado propõe à mesa, na forma regimental, após ouvido o plenário, que seja a presente moção de aplausos encaminhada ao Instituto Torres. O Instituto Torres foi fundado em 2005, tendo seu início no distrito de Retiro do Muriaé, tendo por fundadora Sandra Torres e cofundador Antônio José. Nos seus primeiros anos de fundação, o Instituto Torres atuou na distribuição de produtos de salão de beleza. Porém, sua fundadora, sempre dedicada e chamada à parte da educação, começou a ministrar outros shops para cabeleireiros. Com o passar dos anos, Sandra Torres se interessou muito mais pela educação e formação de profissionais, aumentando seu catálogo de cursos livres na área de estética corporal, facial e capilar. E em 2017, tornou-se primeiro polo em educação superior com curso de tecnólogo em estética e cosmética no modelo híbrido da região e a primeira pós-graduação em estética modelo presencial da região. Hoje, situado na rua José Exídio Tinoco 67, sempre com a determinação e garra, Sandra estudou a especialidade em sua área, dando oportunidade a mulheres em vulnerabilidade social, e hoje também mantém o projeto Rampa de Acesso, voltado para a causa autista em nossa cidade. Ela foi inspirada a esse projeto por ter seu filho, Rafael, que é autista. Sala das Sessões, 3 de maio de 2023, vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues. Está em discussão. A palavra, vereador Marquinhos de Retiro.
Boa noite a todos, cumprimentando a Nelma, quero desejar aí uma boa noite especial a todos que se fazem presente, toda a mídia, toda a imprensa. Vereadores, mais uma vez eu quero colaborar com vossas excelências, essa moção de aplausos, né, a uma pessoa, em nome de todo o Instituto Sandra e todos os seus colaboradores, que por orgulho é retirense, né? É uma grande empreendedora, trazendo para Itaperuna e região um movimento, cursos oferecendo para todo o público e gerando capacidade, gerando profissionalismo, gerando renda, gerando realmente para a nossa cidade oportunidades, né? E o que me chamou mais atenção é que a Sandra e toda a sua equipe do Instituto Torres, eles criaram o projeto Rampa de Acesso, que se voltou para a casa autista por conta de Sandra ser mãe de um adolescente autista, o Rafael. No início de 2023 foi lançado o projeto do curso de mediador. Em abril, em comemoração ao mês do autismo, a escola decidiu lançá-lo gratuitamente, que foi um sucesso, com mais de 160 pessoas inscritas, que hoje o Instituto vai estar dando esta oportunidade de aprendizagem, né, para esses inscritos de forma gratuita. O projeto conta hoje com voluntários no corpo docente. Os professores Daniel Alvarez, Joyce, Nadine, Alex. Receberemos também professores cedidos pela clínica CIE, da querida Alessandra. Um trabalho em pauta hoje na região, criado pelo projeto através da união de três mães muito especiais. Inclusive essas mães, né, a Clara Torres, a Manuela Tavares e a Sandra, que são mães dessas crianças, né, e que estão aí abraçando essa causa, levando esta oportunidade também para outras mães e outros profissionais que queiram realmente entrar nesta área para estar somando e ajudando. Foi criado um abaixo-assinado online solicitando ao governador Cláudio Castro, bem como os deputados estaduais, mediadores para toda a rede estadual de ensino que hoje não tem essa presença e que se faz muita falta no ensino estadual. Então, o abaixo-assinado hoje conta com mais de 700 assinaturas e o desejo do coração de Sandra Torres, todo o Instituto e toda a equipe é que esse projeto de mediador continue na gratuidade, visto que a mão de obra especializada na região de mediador é escassa, bem como é de interesse de inúmeras mães a aprendizagem da mediação, a fim de melhor compreender seus filhos e atuarem de maneira mais assertiva na evolução dos mesmos. Hoje, a instituição tenta convênios com instituições públicas e privadas a fim de custear tal projeto. O Instituto Torres aproveita a oportunidade para agradecer a todo o corpo docente que ali estão de forma gratuita ajudando essa equipe, essa turma que se inscreveu. Gratidão também à equipe da linha de frente do Instituto que trabalha diretamente com Sandra Torres. Os colaboradores Maraísa Delgado, Rafaela Torres, Manuela Tavares, o Reynold Eduardo. E deixo um forte abraço aos familiares Daniel Alvarez, Rafael, Reynold, Rafaela e sua mãe, uma grande mulher, Leila Torres, que é um grande exemplo, né, de Retiro do Muriaé também. E agradeço a oportunidade de ter sua história um pouco contada aqui nessa ilustre instituição, a querida Câmara Municipal, através de mim, retirense também, e que divido para todos os vereadores para poderem apreciar a história desta instituição, a vontade de querer ajudar o município de Itaperuna e agradecer em especial a todos os alunos que caminham conosco e que nos ajudaram a construir uma história de sucesso e honra. Conto com cada um de vossas excelências e vamos convidar aqui todo o Instituto Torres para estar recebendo essa homenagem e assim também agradecer, apreciar todas as instituições, todos os profissionais que, de uma certa forma, se doam um pouquinho para o melhor do próximo. Obrigado a todos. Continua em discussão. Em votação, seus vereadores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Indicação. Indico a casa após ouvir o plenário que seja apreciado pela mesa diretora da Câmara Municipal de Itaperuna a seguinte solicitação.
a criação de uma comissão para debater com maior profundidade a respeito dos últimos casos de violência nas escolas ocorridos no país, incluindo convite à participação de membros das comunidades envolvidas, como a dos professores, aluno, pais, responsável, autoridades da área de segurança, juristas e profissionais de TI, tecnologia de informação, entre outros. Mesmo porque o próprio governo federal ainda não firmou posição sobre o tema, o que deverá acontecer a partir dessa terça-feira, 18/4/2023, ocasião em que, segundo os órgãos de imprensa, está agendada a reunião do presidente da República com 27 governadores pais do país para definição das medidas a serem adotadas. Sala das sessões, 15/2023, vereador Francinei Luiz de França. Está em discussão. Com a palavra, vereador França. Senhores vereadores, volto à tribuna para defender a criação dessa comissão. Eu sei que já existe a comissão de educação, mas seria uma comissão para discutir esse assunto. Foi até levantado aqui pela nobre vereadora Keila do Toldo. E, a partir daquele momento, foi muito importante a sua colocação, vereadora, porque eu fui pesquisar, fui procurar ainda mais, embasar aquilo que eu já acreditava se tratar melhor para a educação. E o que eu pude apurar? Primeiro, que quais seriam as medidas mais efetivas com relação ao que vem ocorrendo, infelizmente, em algumas escolas pelo país? Reforço escolar, contratação de psicólogos, que vem de encontro no sentido positivo que o vereador Zacarias levantou, controle da internet, que é outro tema que eu vou falar ao final, discussão em grupo, investimento na infraestrutura das escolas, formação de gestores escolares, e o que foi praticamente unânime, não funciona: suspender aulas, seguranças armados nas escolas, detectores de metais. E eu trouxe aqui, destacando, com relação à segurança armados. O ponto é consensual, entre aspas, policial fora da escola sempre. Resume Thelma, uma das especialistas. Gente armada não impede massacres nos Estados Unidos. Também não conseguiu coibir a morte de uma aluna por atiradores em Barreiras, na Bahia. Numa invasão à escola cívico-militar, na verdade, a literatura mostra que os policiais armados até pioram a violência, afirma Thelma. Chegam a intimidar os alunos e intervirem em conflitos sem o preparo necessário, muitas vezes de forma até racista, segundo a pensadora e pesquisadora. Detectores de metais, outro consenso negativo. Custam caro, são inócuos e prejudicam o clima escolar. Aluno pula o muro, joga coisa para dentro da escola, passa com materiais detectáveis como coquetel Molotov, etc, etc, etc. Então, eu sugeri, fiz indicação, sugeri que abrisse mais espaço a um debate. Porque aí sairá, penso eu, um projeto não da vereadora, não do, com todo respeito, né, ao vereador Zacarias, não do vereador França, mas será um projeto da Câmara Municipal de Itaperuna, ouvindo os principais segmentos, que são os professores, que são os alunos, que são os pais, que são as autoridades. Porque é um assunto que não pode ser decidido apenas por uma pessoa ou duas. Tem que se debater. É algo novo, considera-se no país, é algo difícil trato, não é fácil, e é algo que requer uma urgência necessária. Então, solicito, presidente, que a indicação desse nobre vereador seja aprovada por todos e que mais rapidamente, principalmente partindo da comissão dessa casa de educação, possamos oferecer esse amplo debate rápido, mas ao mesmo tempo que venha trazer sugestões que possam ser transformadas em lei e que gerem realmente benefício para todos e uma maior segurança para os pais que deixam seus filhos nas escolas municipais e nas escolas particulares de nossa cidade. Obrigado, boa noite. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Sinei. Parabéns, vereador França. E um
um ponto que a gente pode estar discutindo também. Nós estamos até elaborando o projeto, presidente, junto com a doutora Mônica, que está aqui presente, seja bem-vindo, a Nelma, é o direito na escola, é ensinar nossas crianças os direitos deles, para que no futuro, muito próximo, muitas coisas dessas que vêm acontecendo param de acontecer. Então a gente vai estar elaborando hoje, sexta semana, vamos estar conversando com o secretário. A gente só não marcou essa semana porque ele fez nossa cirurgia, ele não está bem, mas a gente vai estar conversando com ele para a gente poder estar acabando de desenvolver esse projeto direito na escola, uma parceria com a OAB, e será um avanço muito grande nesse relacionamento. Continue em discussão, com a palavra Zacarias. Então, boa noite, novamente boa noite, vereador França, comungo com a sua indicação. Quero dizer que toda comissão com essa finalidade, ela deve ser realmente abraçada. Vejo a questão da violência com muita cautela, né? Entendo a opinião de alguns, né? Inclusive profissionais de segurança, contudo venho da pedagogia. Acho que a coisa, né, nós temos que fazer um trabalho de prevenção. Prevenção. O menino de hoje, ele precisa ser levado a um estudo de casos. O menino de hoje, ele não vai ser um guri, porque ele precisa ser visto como um todo, né? No seu potencial, no seu comportamento. Essa criança, ela vem para o universo escolar onde ela precisa ser abraçada, observada, entendida, estudada, acompanhada, acolhida. Então, assim, é louvável aí a indicação do vereador, trouxe a essa tribuna 3 projetos de leis, né, de teores diferentes, né, um deles bastante similar ao que Vossa Excelência apresenta, mas, assim, tudo é válido. Eu acho que tudo parte de uma discussão. Vivemos tempos difíceis e não sabemos onde vai parar, porém, precisamos nos munir. E como? Qualificando o profissional, né? Com a montagem de equipes técnicas, com o psicólogo, que no projeto de lei do vereador Zacarias, ele traz esse profissional não para estar preso a uma cadeira, numa sala qualquer, mas para fazer análise, observação, né? Ali no pátio da escola. E é por aí. Entendo quando se fala aí a questão do armamento, né? Entendo, respeito a opinião de alguns. Entretanto, acho que precisamos, sim, partir de uma visão pedagógica, humanística, entendeu? Uma visão que realmente nos possa contribuir na preparação do sujeito humano. A preparação é o caráter, é a formação, é a personalidade. E tudo, vereador França, creio eu que, assim, realmente, assim, precisamos esgotar nossos recursos. Não sei aonde estávamos, que, vou falar a nível de município, eu não sei aonde estávamos também, que adormecemos, né? E, de repente, um boom, presidente, nas nossas portas, a escola sendo alvo de, a qualquer momento, né, ataques. Aonde estávamos? Ainda me lembro, quando adentrei o Conselho Tutelar, o equipamento, ele trouxe para a sociedade um projeto chamado Alô, Alô, Paz, onde nas unidades nós levávamos o juiz, o promotor, o vereador, todos, para poder falar aos pais. Isso é prevenção. Então, os equipamentos precisam se mobilizar. O poder público precisa fazer estudos. E aí quero apenas agora, mais uma vez, comungar a ideia do vereador e dizer: toda comissão que venha com esse intuito, ela realmente precisa ser passada, e a gente está aí à disposição. Por hora é só, presidente. Continue em discussão. Com a palavra, vereador Grobo. Presidente, só para parabenizar o vereador França, que sempre contribui muito bem para essa casa, principalmente na parte da educação, como professor, que foi meu professor, então a gente se recorda, e um detalhe que me fez lembrar, que hoje, se me permite, presidente,
O França, certa vez, eu era aluno dele, ele na juventude, ele levou os vereadores, o presidente, na escola para promover um debate. Isso daí ficou marcado na minha infância, eu não esqueço disso. Então, foi na MV1, isso ficou marcado. Então, tudo que vem de debate relacionado à educação, nós vamos estar aqui apreciando, pode ter certeza disso. E a gente tem que olhar a educação como um todo. É, sabemos que a educação, no atual momento, vem pedindo ajuda, principalmente à Câmara Municipal. Estiveram aqui semana passada, protestaram essa semana aqui à frente à Câmara, estão pedindo um reajuste no salário, no pagamento dos professores, serventes. Hoje eu estive ali na Escola Municipal Elzo Galvão, uma servente me disse que está recebendo R$1.100. Então, para a gente debater educação, falar de educação, a gente tem que falar em remunerar bem do porteiro, servente, professora, diretora, pedagogia, psicologia, atender, que atende toda a escola municipal. Então, para debater educação, a gente tem que lutar por um salário melhor, um salário digno a esses profissionais que atuam na educação e, com certeza, a partir daí, ampliar o debate, que só através da ampliação do debate que nós podemos achar soluções melhores, né? Também vejo dessa forma, vejo que a ampliação do debate do muro da escola para fora e também do muro para dentro é importante. Se for preciso uma audiência pública, sugiro aqui ao vereador França que estou à disposição para assinar o que for preciso para debatermos esse tema. Tá bom, presidente? Apenas essa contribuição, muito sucinto, e parabenizar o vereador. Com a palavra, vereador Carlinho Peixe. Boa noite, presidente, mesa diretora. Você que nos assiste pelo blog, ouve pela 103 FM, pela TV Itaperuna, na pessoa da minha amiga Lúcia, enfermeira. Dou boa noite a todos presentes esta noite. É plausível, vereador França, bem elaborado a indicação do vereador sobre a audiência pública. O vereador Glauber também falou. Falou também de uma coisa importante, né, do reajuste dos servidores da educação, não só da educação, mas de toda Itaperuna. A Câmara Municipal está aguardando. E aí quero dizer que teve até uma passeata ontem sobre tratando assunto a respeito de salário dos servidores da educação e dizer aos servidores da educação que a Câmara Municipal está só aguardando. Mandou, vem para as comissões vota, traz para a plenária vota e dizer que os vereadores também estão juntos com vocês para o reajuste, porque, como o vereador Globo falou, quando se tem um salário digno também, dá até ânimo para a pessoa trabalhar e merece, né? Que tudo começa pela educação. Uma coisa interessante também que o vereador Sinei falou, trazendo a OAB para dentro das escolas para elaborar, ensinar os direitos que as crianças também têm. E o vereador Adenil Zacaria trouxe também a questão da psicologia para dentro da escola. Precisa. Tem crianças que precisam ser acompanhadas, tem pais que precisam ser acompanhados. E uma coisa interessante que as escolas fazia, eu não sei se ainda faz, é a aula de religião. Precisamos ensinar o menino no caminho que ele deve andar. Isso é bíblico. Quando você ensina uma criança o caminho que ela deve andar, como ela deve se comportar, e a aula de religião dentro das escolas ajuda muito até o desenvolvimento mental das crianças, ensinando a dependência. Porque quando a pessoa se tem Deus na sua vida, a coisa vai diferente, a mentalidade é diferente, e também é muito importante essa aula aí de religião. Quero dizer, França, que pode contar comigo, nós estamos juntos aqui nessa Câmara Municipal, trazendo benefícios para os nossos munícipes, trazendo benefícios para nossas crianças, que merecem uma atenção, merecem um carinho, e essa audiência pública é importante, porque, França, é um debate, geralmente, não só com os vereadores, mas com a população, com os professores, diretores, como o nosso amigo vereador falou, e os pais também participam, porque toda a opinião, nessa hora, será bem-vinda. Uma boa noite a todos, que Deus abençoe. Com a palavra, vereador Jefinho. Mais uma vez aqui, quero também parabenizar o vereador França, professor, né, que já trouxe já aí um debate prévio aqui, já estamos debatendo sobre o assunto. Teve esse trabalho todo de pesquisar e trazer, né, a gente estava pendente realmente com essa questão, e hoje ele trouxe à luz aí essa explicação e elaborando esse pedido para que a gente possa estar abrindo discussão com todos, inclusive com os pais de alunos, professores, alunos. Então, é muito bacana ter conosco, né, um professor que tem aí o trabalho e essa
esse tempo aí para pesquisar e estar trazendo para a gente essa discussão. É, outra coisa em relação ao direito na escola, né, o direito do aluno, é bacana, o Cinei trouxe aqui que está elaborando esse projeto, mas antes do direito, o direito do aluno, já, a gente tem o ECA, tem o estatuto, a criança e adolescente, mas a gente tem que pensar também nos deveres, né, dos alunos, respeito para com o professor, respeito para com a escola, para com todos que está ali envolve. Então, se não tiver a contrapartida de ambos lados, com direitos e deveres, também não anda. Então é só isso, essa observação, e boa noite, fique com Deus. Mais alguém? É, também, França, a gente quer parabenizar, né, seu pedido. A gente sabe que a educação é muito importante, as crianças, e a preocupação que os pais ficam quando mandam as crianças para a escola, você fica com medo, o que vai acontecer das pessoas, o que vai acontecer na vinda ou na ida das crianças até a escola. E é verdade, a gente vê sobre armamento e tudo, é muito complicado. Então, te parabenizo pelo pedido, e você, como é professor, então você conhece há muito tempo essa área, então está de parabéns. Continue em discussão. Em votação. Seus vereadores, que é a própria maneira como estão. Aprovado. Então, fica criada essa comissão especial e que depois a gente tem que combinar como vai fazer parte dessa comissão. O vereador quiser fazer parte, né, vereador França, a gente vai conversar como que vai ser feito, para depois ter o trabalho também de fazer os convites de participação dos membros da comunidade, né, como professor, aluno, pais, responsável, TI, então juristas. Então a gente depois vão ter que ver como que vai ser feito esse chamamento e onde que vai poder ser feito essas reuniões. Convite. Coordenadoria de Habitação. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, senhor Paulo César da Silva, extensivo aos demais vereadores. A Secretaria de Assistência Social, Trabalho e Habitação tem o prazer de convidar a vossa senhoria para participar da realização do sorteio para o preenchimento das unidades remanescentes do condomínio residencial Itaperuna 1 do programa Minha Casa Minha Vida. Data 4/5, quinta-feira, 9 horas, local Rua Herbert Vasconcelos Pinheiro, 101, Cidade Nova, Poliesportivo. Bruna Marcele Basso Dias Marinho, Coordenadoria de Habitação. Convite a todos os vereadores. Também ofício CEMED, gabinete número 152/2023, de 24 de abril de 2023. Certíssimo senhor Paulo César da Silva, presidente da Câmara Municipal de Itaperuna. Prezado senhor, viemos por meio desse convidar Vossa Excelência e demais vereadores para participar do desfile cívico no dia 10 de maio em nosso município. O hasteamento do pavilhão nacional será às 8 horas e o desfile cívico será às 16 horas, ambos na Praça Nilo Peçanha. Contamos, portanto, com a presença de Vossas Excelências, renovamos protesto de estima e consideração. Anteciosamente, Olive Trajano Silva Barros, secretário municipal de Educação. Convite está feito a todos os vereadores. Passo os trabalhos para explicações pessoais. Bem, com a palavra, vereador Sargento Cristiane. Já tá bom, nem vi. Ela pediu primeiro. Pode ir, França, fala depois. Pode ir. Boa noite, senhor presidente. Boa noite a todos aqui presentes. Cumprimentando a minha amiga Nelma Lemos. É um prazer recebê-la. Cumprimento todas as mulheres que estão aqui. E cumprimento também todos os homens. Sejam sempre bem-vindos. Quero estar aí agradecendo hoje o secretário de Obras. Como falei aqui na semana passada, ele iniciou o mutirão na parte alta da cidade. Eu andei com ele por todas as ruas para mostrar todas as demandas, fora as que já estavam, né, feitas aqui pelo papel.
E hoje acompanhei durante o dia toda a operação tampa-buraco, a limpeza. Isso ajuda muito a população, a gente sabe, é dever, claro, da prefeitura. Mas a gente fica grato quando um pedido nosso aqui, da nossa casa, é atendido. Quero agradecer ao vereador Glaube, que reforçou meu pedido. Eu fiz um requerimento número 292 em 2022, pedindo essa faixa de pedestre em frente à escola Elzo Galvão. Secretário Davi, dá uma olhada com carinho aí esse requerimento. E também fiz um requerimento 074 do Muro de Arrima. Essa família da dona Georgette, eu acompanhei ela a todo momento. No momento em que estava caindo a casa dela, eu estava lá, eu acionei o bombeiro, eu subi junto com o bombeiro. Nós ficamos de 1h até as 3h para conseguir tirar a dona Georgette e seu filho, que infelizmente veio, né, depois a falecer. Ele fazia tratamento de câncer e dona Georgette não queria sair da sua casa. E 3h, junto com a equipe do bombeiro, nós conseguimos retirá-la de lá. E desde então, eu fiz um requerimento nessa Câmara pedindo esse muro de arrima e estou acompanhando todo esse processo. Já foi passado para o governo federal, já foi liberado a verba, o prefeito já fez a última pendência que precisava, que era uma conta. Essa conta já foi passada pela Defesa Civil e agora o governo federal vai estar encaminhando a verba e, enfim, será feito esse muro de arrima. A família toda está ciente. A dona Georgette teve, sim, o aluguel social pelo CRAS, que amparou a família, só que ela não quis por ser em outro bairro. Nós procuramos, inclusive eu até ajudei a família a procurar no morro uma casa legalizada para que a prefeitura fizesse o aluguel, mas infelizmente não conseguimos, então não tinha como a prefeitura alugar um imóvel ali na parte alta para ela. E eu venho acompanhando essa família. Alguns dias agora atrás, ela perdeu outro filho, o qual a gente estava ajudando até com os animais dele. Estou tentando doar os animais dele, os cachorros. Foram todos castrados. Se alguém quiser nos ajudar, porque realmente dona Georgette ficou aí com todos os animais. Ela não tem condições de cuidar. Eu estou tentando ajudar. E se Deus quiser, esse muro de arrima vai sair, não vai demorar muito, a conta já foi feita, em breve vai estar aí uma empresa já fazendo esse muro. Em relação à reforma da capela, eu fiz requerimento 304 de 2022 e estou também acompanhando meu requerimento, já está na fase, só está esperando a entrega do material para, enfim, fazer ali a reforma. Então, assim, agradeço todos os vereadores, né, que nos ajudam, porque a gente aqui não faz sozinho, né? Nós somos um grupo e precisamos dessa força. Então, quando a gente vê que o outro vereador faz também, né, o reforço do pedido, do requerimento que a gente já apresentou nessa casa, é muito bom. Eu tenho certeza também que a vereadora Keila do Toldo, né, que esteve no local, no dia do fato, na parte da manhã, ela esteve lá no local quando essa casa veio, né, ficar em risco. Ela também conhece a família, ela esteve na parte da manhã. Eu estive a madrugada inteira com essa família e tenho certeza que ela também vai ficar feliz com a confecção desse muro, que é extremamente importante para essa família. É uma família humilde, é uma família que merece, sim, que o poder público chegue junto e faça o quanto antes esse muro. Mas a gente sabe também que a parte burocrática da prefeitura é muito grande. Precisou, sim, pedir
a verba do governo federal. O governo federal liberou a verba para estar aí daqui uns dias, se Deus quiser, com esse muro pronto. Então, por hoje é só. Muito obrigada. França. Com a palavra, vereador França Bombeiro. Obrigado, presidente. Volta de Bruna, primeiro para agradecer as palavras dos nobres edis, acompanhando aí a nossa indicação. Muito obrigado, obrigado ao Glauber, né, pelas palavras, Zacarias, Jefinho. Né, então, eu fico muito feliz, porque eu assinei, que suscitou esse debate. Isso que é importante, que eu acho. Um tema tão difícil, quanto mais debatido, acredito que menos erraremos. Presidente, amigos, tem alguns pontos aqui que eu queria destacar e não foi possível na primeira parte dessa Assembleia. Primeiro, solicitar ao Alexandre da Autoescola a instalação de um quebra-molas na rua Avelino Bernardino, número 59, no bairro Niterói. Existe já um processo desde dezembro de 2021 e que foi dado o deferimento. E um morador, então, que mora nessa residência, nesse número, me pediu para lembrá-lo e para que ele realmente possa construir esse quebra-mola. Estive no local, é necessário o quebra-mola. E aproveito o ensejo para lembrá-lo que nós combinamos que essa semana começaria a construção do quebra-molas na 1ª de maio. Então, Alexandre, preciso realmente que você inicie essa pequena obra ali logo depois do Ilha Cisne Clube. Esse é um ponto, presidente. O outro, aproveitando que o Glauber falou das escolas, agradecer às diretoras do Maria Madalena Magacho, em nome da Patrícia, da Peinha, que eu chamo carinhosamente, conheço desde a adolescência. São pessoas sensacionais, fazem um trabalho já de anos à frente da escola Maria Madalena Magacho, uma escola de referência, né, nos ensinos básicos, é fundamental. Trabalhar com crianças não é fácil, não é fácil. E ali está a base de tudo. É o que o Zacarias falou, da prevenção. Como bombeiro, fundamental é trabalhar realmente na prevenção e não no acidente, sim, no fato, porque aí você previne. E a prevenção está em cuidar de nossas crianças. Então, estão de parabéns essas duas diretoras. E quando eu estou citando-as, eu estou dizendo que a todos os funcionários da Maria Madalena Magacho, todos, desde o auxiliar de serviços gerais até a diretora-geral. Também gostaria de destacar, o Glauber também levantou aqui, o trabalho que a Jéssica vem fazendo. Eu não conheço, infelizmente ainda, o trabalho, mas dos três pontos destacados aqui pelo Glauber, me chama muita atenção o trabalho com relação à gravidez precoce. Eu, ao longo dos meus 32 anos de magistério, me deparei principalmente nos distritos. Principalmente, eu dei aula em São José de Ubá, bastante tempo. E as adolescentes, 13 anos, 14 anos, presidente, grávidas, por mais que nós realmente amamos as crianças. Crianças, eu falo assim, até digo sim, senhores. É uma dádiva que Deus nos concede, especialmente as mulheres, que nós, sinceramente, temos até inveja, porque dar à luz, dar a vida a uma outra pessoa, é algo muito simbólico. É algo, eu chego a dizer assim, a perfeição dada por Deus. Porém, é inegável que a gravidez, logo, né, no início da adolescência, causa alguns, eu vou usar esse nome bem forte, prejuízos a essas jovens. Claro, porque quando não é planejado, as dificuldades são bem maiores, bem maiores. É uma dificuldade nos estudos, na sua complementação. A adolescente está, como o próprio nome define,
em formação do seu corpo, da sua mente, do seu psicológico, e ter que se deparar com uma responsabilidade enorme de gerar um ser e educá-lo e acompanhá-lo por toda uma vida. Para uma pessoa, para uma mãe, que muitas das vezes não está preparada para isso, seja pela sua precoce idade, seja pela própria família. Então, estão de parabéns, né, o seu grupo, todas que a compõem, um trabalho, repito, não conheço, mas que você comentou comigo um pouco, o Glauber também trouxe aqui, e o que precisar de mim, acredito que de todos os vereadores desta casa, você terá o apoio necessário. Até para interceder junto aos órgãos públicos, para que eu olhe com mais atenção para esse trabalho. Parabéns. E para encerrar, presidente, dentro ainda do tema, está acontecendo uma discussão em Brasília, e toda vez que eu me deparo com uma discussão a nível nacional e vejo que parece que Itaperuna não se mobiliza muito, mas é algo que vai mexer com todos nós, que é a PL do controle das redes sociais. Eu trouxe aqui que uma das indicações dessa questão da violência nas escolas é justamente o controle das mídias. Eu tenho meu neto com 4 anos, ele mexe melhor no celular do que eu. Mas cadê o controle sobre o que ele está assistindo? Só para te dar um exemplo de casa. Cadê o controle sobre isso? E aí o debate é muito grande, é enorme. Eu tenho uma minha opinião. Acredito, sim, que deva ter um certo controle sobre algumas matérias. Algumas proibidas em lei, como o nazismo, a sua apologia. Como o controle sobre a propaganda de armamentos, de vídeos violentos que incitam as crianças e nossos jovens a quererem fazer o mesmo. Porém, me assusta não ver na PL esse foco, e sim a abranger um controle geral, estatal, sobre as redes sociais. Sem, e aí volto a dizer o que eu trouxe hoje aqui, uma discussão mais ampla. E eu sou sincero, eu repudio o presidente. Porque o relator, se eu não me engano, ele era do PCdoB, não sei se ainda, não é? Do PCdoB, que foi ministro, se eu não me engano, dos esportes, fugiu o nome dele aqui, Orlando Silva. Me assusta em colocar na PL a imunidade para os políticos. Olha, eu sou político. Isso não existe. Como você quer controlar a sociedade para que um órgão estatal coloque ali o que você pode ou não discutir e, ao mesmo tempo, diz que os políticos podem discutir qualquer coisa que eles serão imunes e não poderão ser ou serem punidos. Então é algo que eu chamo a atenção de todos. Eu falei isso aqui em reuniões passadas. Desculpe até o alavancar do tema, porque o tema é relevante, presidente. Eu não tenho como diminuí-lo, já estou compactando o máximo possível. Mas não tem como. Eu levantei aqui fazendo ser uma discussão mais ampla. Por que o político vai ter essa isenção? Então, é algo perigoso. Repito, sou favorável ao controle de alguns temas que incitam e acabam levando à violência nas escolas, sem contar outras violências contra as mulheres, né, contra a questão do negro, indígena e por aí vai. Mas fazê-lo por meia dúzia de mãos de políticos, sem um amplo debate, pode nos trazer consequências desastrosas. E sou veemente contra essa questão da isenção, da imunidade para os políticos. Porque, repito, falei em reuniões passadas, nós temos que dar o exemplo.
E que exemplo daremos se dizemos que a lei vale para a sociedade brasileira, mas não vale para os políticos brasileiros? Boa noite, fiquemos todos com Deus. Com a palavra, vereador Zacarias. Fazer aqui, presidente, as minhas considerações. Primeiro, eu queria atentar, não poderia me furtar aqui. Parece-me que está finalizando o prazo, já a prorrogação para a inscrição do concurso de conselheiros tutelares. Precisa atentar aos jovens, quer aprender a ser gente, quer aprender com a vida, quer ter sensibilidade, quer entender o outro, faça o concurso do conselho tutelar. Passei por lá e sei o que estou falando. Conselho que me orgulha, o prazo ainda está aberto à prorrogação, entra lá direitinho, procura ver, junta a documentação e parte todo mundo para lá. Tá? Também queria cumprimentar a Valéria Nazaré, que é essa moça bonita de verde, que é a esposa do Godoy. Mas dizer, Valéria, assim, aqui na tribuna, o quanto aprendi com você. A Valéria chega em Itaperuna e o meu primeiro encontro com ela, nós estávamos aprendendo o que é a modalidade casalar, o abrigo, né? O Ministério Público recomendando um novo modelo de casalar. Casa que não tem muro, casa que acolhe, mas casa que põe limite. Os abrigados têm que ter disciplina, ordem, respeito. E a Valéria conseguiu trazer isso. Então, receba os meus cumprimentos. Seja bem-vinda a essa casa. E dizer a Jéssica aí, que é uma bandeira, tá, Jéssica? A sua bandeira, tá? Vai com ela para a rua. Acredite, porque você é forte, você tem entendimento, você sabe o que está falando. É muito interessante falar a questão da gravidez precoce. É interessante orientar, entendeu? O França coloca a gravidade de tudo isso. E aí a gente se atenta para os acompanhamentos, né? Mais uma vez, encaminhar. Encaminhar para quem? Para o psicólogo, para a unidade de saúde, encaminhar para que essa menina entenda, né? Mas aí, que bom seria se pudéssemos, inclusive, fazer esse trabalho de informação, trabalho informativo, de forma também preventiva, entendeu? A menina com 12 anos, 13, é puberdade, mas o que está por vir, né? E essa orientação, acolher as famílias, né, para que elas entendam, né, esse corpo. É tão interessante, inclusive, Jéssica, você apontar para uma menina de 12 ou 13 anos e condená-la, ou simplesmente estereotipá-la. Esse corpo, ele é seu. É importante ter esse respeito, porque falar do outro é muito fácil. Com crítica, ela cedeu, ela se entregou, ela facilitou. Pera lá um pouquinho, né? Antes de tudo isso, eu sempre digo para o infanto juvenil, este corpo é seu. Esse corpo é seu. Corpo que sente, corpo que deseja, entendeu? Corpo que anseia. Então, esse corpo é seu. Isso aí também precisa haver um respeito, entendeu? Esse corpo, ele é seu. A gente não pode ser permissivo. Temos que estar de olhos abertos. A orientação cabe neste momento. Mas é importante dizer, né? Estamos em fase de desenvolvimento, de descobrimento. A garota jovem de 13 anos, de 12 anos, está se tornando uma mulher. E por que apontar? Não. Encaminha, orienta e lembre-se, para todas elas, este corpo é seu. Boa noite, presidente. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Quer? Não tendo mais nenhum dos seus vereadores que quer fazer uso da palavra, marco. Agradeço a todos a presença, né? E marco a próxima sessão para o dia 8 de maio de 2023, às 18 horas, no seu horário regimental.